Preciso dizer uma coisa para vocês aqui, ó, muito sério. Quem está comprando Royal Enfield pensando em revenda ou na expectativa de valorização do meu patrimônio ou chateadinho porque criador de conteúdo tá criticando a moto e está desvalorizando meu patrimônio, já aviso logo: nunca compre uma Royal. Nunca. Se você, amiguinho, está comprando uma moto chinesa ou indiana e está preocupado com a depreciação do seu patrimônio, nunca compre uma moto chinesa ou indiana. Nunca. Porque você vai perder dinheiro. Por que, tio Chico? Não vale? Essas motos não prestam? Não, é porque são motos desvalorizadas no mercado brasileiro e se você continuar com esse pensamento limitante você só vai comprar motos Honda e moto ruim da Honda a moto mais vendida do Brasil e a mais valorizada é a CG 160 e as suas variáveis as suas variantes então todo mundo que vai comprar uma royal eu preciso deixar claro aqui para 100% dos espectadores e espectadoras que querem comprar uma moto Royal Bajaj, Xineray, Zontes, é, TVS, Hero que vem aí, qualquer, é, qualquer moto chinesa que chegar, qualquer marca chinesa que chegar são motos ruins dependendo do modelo não. A questão não é essa, a questão é valor de mercado, valorização. Essas motos elas não têm valor de mercado para revenda, não tem ponto final, esqueçam. Ah, então não vou comprar. Se você tem esse pensamento, não compre moto. Pega o teu dinheiro e aplica. Faz uma aplicação boa e deixa lá rendendo, porque moto é passivo. Moto não lhe dá, não lhe dá rendimento nenhum, só vai lhe trazer gasto. Então pense nisso. Se você tem 33, 35 mil reais para comprar uma moto e você tá nessa neura... Poxa, vai desvalorizar... E eu quero revender. E ai, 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 Cara, pega o teu dinheiro, esses 35 mil reais, e aplica. Deixa lá rendendo. E fica vendo o dinheiro render. Todo dia ele vai vai crescendo um pouquinho. E vai ter um. Você vai ter um dinheiro, um rendimento pequeno, mas vai ter um rendimento. E aí vai, vai liberar endorfina em você. Porque eu já, uma pessoa que pensa assim, ela precisa desse tipo de endorfina. E aí você vai ficar feliz. Ó oh, que legal! endofina liberada, todo dia você vai entrar na tua conta e vai ver o dinheiro rendendo, isso é legal e aí você vai de Uber pronto, faz um pacote lá no Uber e você ainda roda por todo lugar, ah mas eu quero viajar, aluga um carro, vai de avião bota o mochila nas costas, vai rodar moto não é para você, ainda mais quando se fala em motos que não são binárias, que aqui no Brasil esse é o perfil esse é o perfil do nosso, do nosso mercado de motos não somente o mercado de motos, mas tem o mercado de carros que tem a mesma tese, mas não é tão ferrenho assim. Porque você vai comprar alguns carros que, mesmo que não tenham a mesma valorização de um carro japonês, mas você consegue ter um bom valor de revenda. Mas eu vou dar um exemplo: Caoa Cherry, você tem agora a linha Tigo, que é excelente. Eu acompanhei vários relatos de proprietários do Tigo 7, do Tigo 7 Pro, do Tigo 8, Tigo 8 Pro, o híbrido, etc. Todos muito satisfeitos com o carro. E todos eles com esse pensamento. Ó, oh, e, e ainda vi vídeo de proprietário falando: se você vai comprar um carro Cherry, esquece revenda. Esquece, você vai perder dinheiro. Então, amiguinho, roda. Usa. E, e eu parei: putz, é o que eu falo, velho. E canais pequenos, tá? Canais pequenos, de proprietários falando sobre isso, eu, putz, ah, que legal, pessoal de carro tem essa consciência, pessoal de moto não tem essa consciência, e geralmente a galera de moto é muito ignorante, você machuquei seu coração, é porque a carapuça serviu, mas geralmente o setor de moto é formado por muita gente ignorante, muita gente que pensa que moto é, é, é ouro, sabe, é peso de ouro, e que se tem uma Honda e uma meu Deus do céu, é a maior valorização do mundo, principalmente se for Honda. Mas não, nós temos um mercado muito, muito primitivo quando se tem comparado o mercado de carros. O mercado de moto é muito atrasado, é muito primitivo. Então eu quero dizer aqui para você, saiba que se hoje você comprar uma Super Meteor, que é ótima uma Bajaj Dominar 400, você vai vender daqui a dois, três, um ano com uma depreciação muito, muito alta. Muito alta. Tirou da concessionária, já perdeu 20% da moto. Já começa por aí. Você já perdeu 20% da moto. Isso aí vai agravando em meses. Não, não é um ano, não. Ah, mas eu vou vender pela tabela FIP. Oh, amiguinho, para essas motos, a tabela FIP é uma referência. Mas você nunca vai vender na tabela FIP. Vou dar um exemplo. Hoje eu estava conversando com meu irmão Marcão e o Ricardo no nosso grupo. E Marcão, ele tem um, uma tara pela Interceptor. Ele é apaixonado pela Interceptor porque foi uma das motos que marcou a vida dele. Ele fez uma baita de uma viagem de mais de 7 mil quilômetros no Brasil com a Interceptor. Foi um dos primeiros a fazer isso aqui no Brasil. Registrado, né? É, e o Marcão, ele tem um. Ele tem uma, uma relação muito afetuosa com a Interceptor. E ele tem vontade de voltar a ter a Interceptor. Isso há muito tempo, há anos que ele tem. Ele já vendeu a moto dele que tem uns dois ou três anos, e ele quer retomar tem uma. E hoje ele diz o seguinte: pessoal, tem gente vendendo Interceptor. Agora tem um boom de pessoas vendendo a linha 350, a Classic e a Meteor, principalmente Meteor. Com o, advento, com o lançamento da Super Meteor 350, muita gente queimando mesmo suas motos vendendo, por questão óbvia, né? Mas principalmente proprietários de Interceptor vendendo suas motos assim a rodo, deu um boom de vendas. Por que lançamento da Super Meteor 650? Será assim também com o lançamento da Shotgun e também será com o lançamento da Himalayan 450. É muito natural, é tranquilo, mas sabe quanto? É uma Interceptor hoje, 2022. Na faixa dos 26 mil reais, a FIP, por aí. Sabe quanto é que você acha hoje uma Interceptor desse mesmo ano? Segundo o Marcão? 23 mil reais. E sabe por quanto estão vendendo? 20. O cara entrega por 20. Porque ele não consegue vender a 23. E é isso. Ah, é ruim, o Chico, é péssimo? É um. Não, cara, ele usou, tá, é, faz parte do, do jogo Se o cara comprar a moto, usou, valeu, fez, rodou Ele vai vender por esse preço É preço de CG, galera É preço de CG Eu vendi a minha Himalayan bem a 20 mil reais Completa Completasse, entreguei a 20 mil reais Vendi bem foi um pouquinho acima de 20 mil reais. Foi 21? Eu não me recordo. Porque ainda teve o preço. Teve o, o valor do, do garagista, né? O percentual do garagista, que foi a Ngar 46, que fez toda a intermediação. Vendi bem. Vendi bem. Tá? Aí hoje, se eu quiser vender minha Classic, galera, não será mais de 20 mil reais. Nem de longe. Vai ficar entre 20 e 17 mil reais. Se eu quiser vender rápido. Uma Classic praticamente zero. 350. E se eu quiser vender minha Interceptor, é de 23 para 20 mil. A minha Interceptor é 21, 21. E é isso. Então tirem da cabeça de vocês. Não não prestem atenção nos proprietários de Royal, que a maioria não é louca, mas tem um grupo de gente doida que fala em... É... Depreciação do patrimônio. As pessoas estão falando mal da moto e, e deprecia o meu patrimônio. É um bando de tolo, porque a verdade é essa. Qualquer produto que você comprar que não seja do mainstream, no nosso caso são as binárias, será depreciado. Hoje a única motocicleta fora das binárias que não tem uma depreciação grande, mas é extremamente difícil de vender, são as Harley. A Harley Davidson, ela, ela tem uma depreciação, mas ela tem um, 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 um limite de depreciação. Chega uma hora que ela não desce mais. E ela fica tipo iPhone, sabe? Tipo iPhone. Porque ela tem essa questão do status, enfim, tem essa coisa toda de Harley, né? E ela chega um ponto que não desce mais. Então você vai comprar a Harley velha. A 35 mil reais. Moto velha. Moto de 15 anos. A 35, 40 mil reais. Ó. Oh, e tem gente que paga. É isso. Então, prestem atenção. Deixa de lado. A, a loucura não preste atenção nas pessoas que são loucas que querem dizer que as motos valem e que é de... quem está falando isso é porque quer desqualificar o patrimônio você conversa porque o mercado é, é assim o mercado brasileiro é assim funciona desse jeito vai comprar uma Royal minha dica roda seja feliz vai usar tua moto vai viajar vai fazer valer cada centavo que você pagou e saiba quando você decidir trocar a sua moto você vai perder muito dinheiro não é pouco, não. Muito, então compra. Quando você já comprar a moto, você já pensa assim: eu vou usar, eu vou usar valendo, eu vou usar fazendo valer cada centavo que eu gastei, porque eu sei que vai depois não vai valer nada. Ou então fica com a moto, fica com ela, entendeu? E fica tá bom. Pensem nisso.